apertou o passo. Pouco conseguiu devido à saia muito justa. Bem que a costureira aconselhara aumentar o lascão. Agora era tarde. Já passava das 9h30 e quase toda a cidade estava dormindo. Às 10h o gerador da prefeitura seria desligado e tudo ficaria escuro. Com a chuva, o negro seria maior. As calçadas molhadas, as poças d'água, os buracos traiçoeiros no calçamento. Mesmo que quisesse, não poderia correr. Além da saia, tinha os sapatos altos. Correr para quê? Não acreditava naquelas besteiras de cidade pequena, nos medos que as moças inventam de dia para sonhar à noite. Rabo de burro. Entrou no ouvido e saiu no outro. Não vá, disse a irmã. Vou. E foi. Never say goodbye. Gostava de dizer os títulos dos filmes no original e pronunciar os nomes dos artistas com o melhor sotaque. Besteira, respondeu e baforou no cigarro. Outro vício que a irmã não perdoava. Adquirida na capital, onde morou 6 anos e de onde voltou formada em farmácia. Só mulher perdida vai para o cinema sozinha de noite. Só puta, rilhou o cunhado. Quis acender outro cigarro. A irmã estava em casa dormindo, enfadada de criar um marido e 5 filhos. Só puta. Seria verdade? Agora tive a impressão de ouvir passos quando atravessava a rua. Só uma perdida entrava desacompanhada no café Lido, pedia um forte, depois acendia um cigarro. Teve a impressão de uma luz, um fósforo riscado, pouco atrás, no momento mesmo em que acendia o isqueiro. As moças iam à missa das 5, jantavam às 6, rodavam às 7 pela praça, às 8 sonhavam estar sendo estupradas pelo rabo de burro da cidade. A atriz do filme saía de casa escondida para dar aulas de piano. Queria ganhar dinheiro para ajudar o marido. Nunca me diga adeus. O marido pensou que era traído. Ela fora traída. Toda a cidade soubera. Até hoje amargava essa traição. Fique na capital mesmo, disse a irmã numa carta. Quando passava em frente ao Bar Ideal, lembrou uma noite de festa. Chovia como agora. Na janela de casa, Hildegardo tocava Summertime no trompete. As pessoas corriam, escondendo-se da chuva. Ela usava um vestido esvoaçante. O trompete subia e descia nas notas. Enxugou uma lágrima que borrou o sinal de beleza da face, feito com lápis preto. A chuva caía forte e ela no meio da rua. A mãe gritava, louca! Louca! E o Degardo nunca mais tocou Summertime para não lembrar aquela noite. Nem a pedidos. Nem a rogos. Vou! Não vá que o padre ordenou que ninguém fosse. A irmã já não tinha como desculpar junto ao marido aqueles hábitos avançados. Ela era uma bomba dentro de casa. E os olhares do cunhado? Por trás da raiva, ele parecia querer comê-la. Comer mesmo. Comer as unhas pintadas de vermelho, o cabelo armado de laque, os decotes, os lascões, os batons, os ruges, tudo. E a irmã sem tempo nenhum para se cuidar. Vou, que eu não ligo para besteiras de padre. Grande moralidade, umas rumbeiras dançando com as barrigas de fora. Só, mais nada. Nem merecia o título pervertida. Dramalhão mexicano.
Pedro Armendariz dava gemidos e Emília Green suspirava. Na sala, nenhuma mulher. Só ela. Sentia seu corpo triturado pelos olhos dos homens. Olhos que mordiam, mastigavam, deixando equimoses doídas em todo o corpo. Babavam, a respiração ofegante. Sentiu um rosnado. Não tinha dúvida, estava sendo seguida. Agora bem de perto. Já ouviu os passos, eram fortes. De homem. Tentou andar mais ligeiro. A saia não deixou. Faltava pouco para as luzes se apagarem. O filme fora longo. As ruas não tinham mais ninguém. Quem ainda estaria acordado naquela noite? Só ela. Só ela. Correndo desesperada, os sapatos na mão, o vestido manchado de sangue. E nos ouvidos, rimbombando, os tambores, os ecos da orquestra de Udegar. Viu. Não foi preciso ninguém contar quando ele cumpriu a ameaça. Por que ameaça? Ela não cedera? Não lhe entregara tudo? Talvez a embriaguez, o orgulho da vitória, a vaidade de ter conquistado o troféu. Toda a cidade comentou o que viu, mesmo que não estava na festa, mesmo que não escutou uma só nota da valsa. Todos viram a calcinha manchada de sangue. Até ela que a recebeu de volta numa caixa embrulhada em papel de presente. Ele mostrara de mesa em mesa, tonto, os joelhos da calça sujos de barro, os botões da baguilha mal abotoados. Bebeu um copo de cada amigo e mostrou a prenda como no leilão da padroeira. Nossa Senhora da Penha, meu Deus, eu não acredito em santo para estar me valendo agora. Grito, eu nunca gritei. Aguentei meu ódio calada todos esses anos. Vi minha mãe morrer de desgosto. Nunca mais levantou a cabeça para mim. Era melhor não virar a cabeça, não olhar para trás. Seria mostrar temor. Os cães avançam em cima de quem manifesta qualquer medo. Vai cair, Ronaldo. Os cães avançam em cima da cabeça de quem manifesta qualquer medo. Quem fica firme, corajoso, escapa de ser mordido. Eu não disse, repetiu o noivo eufórico. Parecia uma criança que tivesse ganho o primeiro lugar na escola e o pai o presenteara com uma canteira, uma caneta tinteiro. Um borrão na minha vida, uma poça de lama. Quase não consegue pular, a saia atrapalhando. Não dava para aumentar um centímetro no tamanho da passada. Um passo em falso e cairia. Na porta do padre Otávio, que a encontraria estrangulada às 4 da manhã, quando saísse para rezar missa das 5 da igreja da Sé. Viu o rosto do padre. Primeiro, ele olharia os seus peitos. Uns peitos tão bons ainda e assim estragados. Olharia com os olhos atravessados. Os mesmos olhos que botava nas meninas do colégio. Rabo de burro. Era ele, o padre, que não perdia um filme e fazia os comentários para a rádio da diocese com os conceitos que iam de aconselhável e pernicioso. As boas famílias escutavam atentas. As filhas só iam aconselháveis. Vidinhas de santo, Marcelino Põezinho e Santa Maria Gorete com 14 peixeiradas. O padre não perdia um pernicioso. Contava um resumo nas aulas de religião às colegiais atentas. Diziam que se masturbava no confessionário, escutando os pecadinhos das meninas. Reze 3 Ave Marias e 5 Pai Nossos de penitência. Eu, pecador, me confesso a Deus. Era o padre. Não era. Passou a casa, viu luz acesa lá dentro, pensou em bater. Padre, me perdoe porque pequei. Diga seus pecados, minha filha. Eu minto, eu desobedeço a minha mãe, eu digo nome feio, eu pego por pensamentos, palavras e obras. Não era o padre nosso de cada dia, nem o crente aos Pai Todo-Poderoso. Não acredito em rabo de burro.
sentiu o cheiro de fumaça do cigarro, o vento soprando para o seu lado. Fumaria Globo ou Colômbia? Colômbia, com certeza. O cigarro que fumava na capital quando tinha pouco dinheiro. Uma caravela entre ondas douradas. Capital só serve para ensinar coisa que não presta, dissera a irmã. Beber, fumar, andar só feito mulher solteira. Andar só. Como se alguma moça quisesse andar com ela naquela cidade depois do que acontecera. Nenhuma. Nem cumprimentar. Os homens não. Os homens usavam rua para passar junto dela. Uma intenção única. A porta fora aberta. Todos queriam entrar. Não, não entra. O salão recreativo, onde anos antes tinha sido eleita rainha. O diretor não deixou entrar. O antigo noivo estava lá dentro, sorridente com a futura esposa. Lugar de puta é na zona. Riu-se, apesar da gravidade da situação. Os calcanhares doídos, os sapatos novos. Outra poça d'água e uma tossidinha vindo de trás, um sinal. Não paro. As moças estarão aconchegadas nos seus lençóis de bramante, sob a proteção dos pais. E eu? O primeiro sinal de que a luz ia embora, uma queda brusca da corrente. Dentro de alguns minutos, tudo estaria escuro. Gostava das noites sem luz, umas estrelinhas dando sinais para ela de tão longe. Aconchegasse nos lençóis, ouvindo as batidas do coração que estava para saltar pela boca. Não aguentava mais. Quando era menina, fingia que estava dormindo para o pai carregá-la nos braços até a cama. Estava longe esse tempo, com uma casa e as estrelas. Quem seria ele? O filho do dono do cinema? O que tinha uma motocicleta e várias namoradas? Andava em pé na motocicleta, tirava a camisa e mostrava o peito cabeludo. Sonhou com o peito arfando para cima, para baixo, para cima, para baixo. Outro dia, com o peito atravessado por uma bala. Uma bala calibre 32. Por que não andava de revólver? Se usasse uma arma, estaria protegida. Dispensava até o anjo da guarda. Cara de anjo, o nome do outro. Um risinho doce, ideal. Juravam que era ele. Belchior fora morto no caminho da serra. Vira o corpo na cadeia. Não vá! Vão dizer que você é viúva dele. Tão franzino, o reloginho lanco no braço decepado. Quem então? Já tão perto. Os dedos dos pés quase tocando seus calcanhares. O cheiro doce de um perfume coti. Mais doce do que a noite. Todas as noites, quando o sono não chega e a janela se abre para os desejos do mundo, correndo lá fora, soltos, os cães e os lobisomens. E só eu aqui, nesta quase madrugada da minha vida, sem poder correr, a saia justa demais, entre uma baforada e os pingos da chuva que aumenta. Já sentindo um hálito quente no pescoço. As luzes se apagaram de vez.
Meu vizinho, o escritor, é um projeto do SESC Pernambuco, do Laboratório Ascenso Ferreira de Literatura, que está sendo coordenado por Emanuela de Jesus, tem curadoria de nossa querida Cida Pedrosa e, bom, presença e supervisão de José Manuel. Os músicos aqui presentes, bom, esse projeto, ele é um concerto de música e texto. Confesso a vocês que é um pouco difícil ler com luz de contra. É muito difícil ler com luz de contra. Eu confesso que é bem difícil. Bom, mas então, os músicos são Emerson Nascimento, no trompete, Rui Dornella, o Mais Brandão e Surama Ramos, que é nossa solista do Baile do Menino Deus. Nós vamos continuar a leitura e em seguida a gente vai poder conversar. Os compositores dessas aberturas, os arranjadores são Tomás Brandão e juntamente com Rui Dornelas. Depois, então, vocês, a conversa mesmo sobre o processo de criação, que eu espero que não fique apenas na literatura, que a gente possa falar sobre tudo, sobre esse trabalho com os músicos, que é um trabalho que a gente está desenvolvendo, pretende ampliar e levar pelo Brasil todo e etc e tal.
esse primeiro trabalho foi Rabo de Burro, do conto Livro dos Homens. Eu queria comunicar como cidadão e como homem de letras que aqui em frente existe uma livraria que inaugurou há uma semana, chamada Livraria Praça de Casa Forte. É uma livraria belíssima, com um belo acervo e que aceita pedidos, aceita encomendas, tem um café. Eu acho que Casa Forte precisava de uma livraria como essa. Eu acho que se todas as farmácias que existem no Recife, se todas elas fossem livrarias, certamente nós seríamos muito mais saudáveis. Não vá, vou. E foi. Difícil contar a história. As palavras mudam o significado todos os dias, se transformam, perdem a validade como os remédios nas prateleiras das farmácias ou os iogurtes nos supermercados. O que era compreensível há 50 anos virou grego. Maracatu. Quem fora do Recife conhece? Abrem o dicionário de folclore e leem grupo carnavalesco pernambucano com pequena orquestra de percussão. E muito mais ciência jogada fora por câmara cascudo. A meninada escuta mangue beat, agita os braços e fica de bobeira alheia à história. As nações negras também perderam a ligação com o sagrado, viraram carnaval. Teresa era a rainha do maracatu indiano e não fora convidada para o aniversário da rainha Dona Emília do maracatu elefante. Em vez de sentir-se ofendida, ela decidiu ir à festa de penetra. Tente explicar a um diretor da televisão BBC o que significa maracatu.
Ele precisa rodar um documentário para uma série de 10 filmes sobre a música de alguns povos, gente que vive nos extremos do planeta. Você joga a informação, aguarda a resposta, mas os olhos azuis só expressam a ignorância. O inglês não entende nada do assunto. Acaba de chegar da Lapônia, sente-se exausto pelo esforço de desvendar aquela gente miúda, vestida com roupas coloridas numa cerimônia de casamento. Arremesso a bola outra vez. Não vamos atrás da origem da palavra maracatu. Muitos se perderam nessa viagem. Basta saber que os escravos negros se rebelavam nos enchios de Pernambuco, fugiam para os quilombos, caía a produção de açúcar. E se inventassem um jeito de acabar com as fugas? Que jeito? Eleger um rei e uma rainha de negros, uma corte de duques, condes e barões parecidos com a dos europeus? Os brancos manipuladores coroariam os negros na igreja de Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos, frequentada apenas pelos escravos. Acho que me sai bem. O inglês entende de realeza e deseja ouvir o discurso de um intelectual falando da cultura negra como um jogo inventado pelos colonizadores. Ataco. As rainhas de Maracatu possuem tanta majestade quanto a Elizabeth de vocês. Por alguns minutos sinto voarem do bolso as libras do meu pagamento. Toda a equipe estremece. Seria um reinado a cada 2 anos de pura fantasia. Os donos de engenho desejavam segurar os escravos no trabalho, aplicar a velha fórmula romana do pão e circo, garapa de cana e brincadeira. A corte desfilava pelas ruas, as coroas de latão brilhando nas cabeças, rei e rainha debaixo de um palio, tambores fazendo festa. Princesa Dona Emília, para onde você vai? Eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Eu vou para Marchá. Eu vou para Luanda, vou quebrar Saramuná. Teresa, não vá. Emendo a lua na história, Nunca soube o que significa Saramuná. Preciso apenas escrever um roteiro básico, criar tensões nos 50 minutos de filme e garantir minhas libras. Ignoro quantos anos durou a artimanha dos brancos e se diminuíram as fugas dos escravos com a invenção dos reis de Congo. Mas sei que os maracatus se proclamaram nações. Nação Porto Rico, Nação Cambim de Estrela, Nação Elefante, Nação Cruzeiro do Forte. Proliferaram as reminiscências tribais e religiosas em meio à brincadeira. Repito ao gringo a história a partir da qual poderemos criar nosso roteiro de filmagem. Dona Emília do Maracatu Elefante, a última rainha coroada dentro de igreja no Recife, fazia aniversário. Convidou todo mundo, menos Teresa, rainha do Indiano. As duas rivalizavam em charme e prestígio. Mas o bispo proibira que Teresa fosse coroada, como nos velhos tempos, no altar barroco de Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos. Consegue compreender? Pergunta o inglês. Ele acha que o melhor para o filme é vencer a resistência da Igreja Católica e fazer a coroação nos modos antigos. Apela aos poderes da BBC, ao Vaticano, ao arcebispado do Recife. Não existem mais escravos. Os tempos mudaram. A igreja já não vive atrelada ao poder do Estado. Para que tapear? Deixem os negrinhos se coroarem nos terreiros deles. Dentro da casa de Deus, não permito essas palhaçadas. Nem autorizo os padres a se fazerem de palhaços. Espravejou o rabugento arcebispo. Com esse anátema, semelhante a uma excomunhão, os padres se negavam a repetir o que sempre fizeram nos tempos em que namoravam os poderosos da cana de açúcar. Apenas Emília poderia coroar a sucessora, outorgando a majestade de rainha para rainha. Teresa sabia disso e se mordia de raiva. Maracatu se transformara em brincadeira de carnaval.
mas cresci nos terreiros dos orixás, onde se cultuavam as religiões africanas. Rainha e rei eram quase sempre mãe e pai de santo. Tereza, não vá! Vou. Além de rainha de carnaval, Tereza era Ialorixá, filha de Ogum. Consultou Ifá e ele mandou que fosse. Da bomba do emetério avistou a casa de Emília. No começo, as duas brincavam no mesmo maracatu. Tereza desfilou como dama do passo e depois baronesa. Quis ser dona da própria nação. Buscou mãe de santo, se fez nos orixá, guardou quarto e por fim abriu o seu terreiro. Quando morreu, a rainha do indiano foi chamada para ocupar o posto. Sabia mexer os quadris e os ombros numa dança contida, de poucos movimentos, com reservas de gente nobre. Também dava ordens, gostava de ser paparicada e de adulação. Em pouco tempo, sentia-se rainha, pois realeza de negro também está no sangue. Só temia inveja. A cada saída do indiano, ofertava presentes a algum. Carne verde, a cabeça de um boi, um galo, uma galinha da Angola. Pedia proteção. Bastava um olhado para derrubá-la na cama. Nem parecia a filha de um orixá do ferro e da guerra, das lutas e embates. Era vulnerável como a aroeira de culto que plantara na frente de casa, que murchava as folhas aos menores motivos. Tereza chamou as mães pequenas para se aconselhar. Emília estava velha, podia morrer qualquer dia de embuste, façante a que os padres negavam a bênção e o rito apressado de enfiar uma coroa no meio da cabeça. Arrumada debaixo do palho vermelho de franjas dourada, segurava o cetro e pensava no ribuliço lá embaixo, na casa de Emília. O rei de sua corte indiana recusara-se a acompanhá-la. Tinha medo de briga e não faltava ao trabalho na oficina mecânica. Desceu o morro sem marido, solteira como Elizabeth I, a amante de um pirata. Tereza, não vá. Os ingleses da BBC marcaram visita. Filmaram Tereza cercada pela corte, no salão nobre onde ela dava festa aos santos nos dias de culto. Abriu precedente aos cinegrafistas, pois filmagem era coisa de carnaval e o seu terreiro, lugar sagrado. O batuque explodiu os tímpanos britânicos. Num quarto escuro ao tapergi, que as câmeras não podiam bisbilhotar, guardava os símbolos de algum. Foice, cavador, pá, enxada, lança, malho, espada, punhal, arco, flecha, facão, passis maltada, quartinha vermelha e 6 pratos. Os tambores calaram e os ingleses ficaram calados assim que entraram na sala. Tereza, não vá. O calor não dá trégua. O suor escorre dos corpos. Abrindo o cortejo, um brincante sustenta o estandarte acima das cabeças. Nos passos dele, segue a corte enfileirada. Protegida do sol forte, sob um palho vermelho, a rainha segura o cetro com firmeza. Por último, os batuqueiros e seus instrumentos musicais. Zabumbas, caixa de guerra, tarol e gongue. Descem a ladeira sem perder o passo e chegam em frente à casa da nação elefante. Tereza ordena que puxem a toada do indiano e envie um emissário à rainha Emília. Pede para ser recebida. Silêncio e espera. O emissário retorna acompanhado de um pajem com o estandarte do elefante. As duas bandeiras se cruzam no alto em sinal de cumprimento. Tereza pisa o terreno da rainha rival, temerosa de sua ousadia. As nações se misturam e Emília convida Tereza a sentar à sua direita, sorrindo para ela. Talvez lembre o tempo em que dançavam juntas, defendendo as cores do mesmo maracatu. Emília presume que trouxe Tereza à sua festa e o que ela deseja pedir. Mesmo assim, pergunta: você sabe onde se coroou uma rainha? Na igreja do Rosário dos Pretos. Não é mais, fomos corridos de lá. E onde é agora?
aqui mesmo, neste salão de reino. Basta que você queira. Eu quero. Emília sorri da pressa da mulher rival. Venha me visitar uma tarde dessas. Vou coroar você. O resto da conversa não se escutou. Os batuqueiros decidiram tocar juntos, abafando as vozes de Emília e Teresa, que nunca mais se encontraram. A majestade do elefante morreu poucos dias depois do memorável encontro. Nos filmes e retratos em preto e branco, ainda se guardam lembranças de Emília, rainha coroada dos maracatus pernambucanos. A última. Alegria, uma grande honra participar desse projeto. Eu sou uma pessoa que estou sempre no circuito do SESC. O SESC é hoje uma universidade paralela, um Ministério da Cultura paralelo, é talvez que mais produza cultura nesse país. É um lugar bem ocupado e para o SESC eu peço uma salva de palmas. E para a Emanuela e para minha querida Cida Pedrosa. Talentosíssimos compositores que me acompanham. Eu, na verdade, sou um personagem secundário nessa cena. A gente vai abrir para perguntas, nós ainda é muito cedo, parou de chover, e eu acho que o pessoal que faz música está interessado em conversar sobre o processo de criação. Eu também posso falar alguma coisa, portanto, aleluia, irmãos. Antes da gente abrir para a plateia, a gente vai falar um pouquinho do que é o projeto Meu Vizinho Escritor, como é que esse projeto foi pensado e como é que ele veio parar aqui na Praça de Casa Forte. O Laboratório de Autoria Literária Assis Ferreira é um
um projeto que existe no Sesc Santa Rita desde 2008 e que pretende fomentar a literatura aqui na cidade. Então, nós temos desde oficinas, minicursos, palestras, mostras literárias, até projetos que vão para a escola, como o Escritor na Minha Escola, e este projeto, Meu Vizinho Escritor, que a partir deste ano ganhou um novo formato, que é de ir para o lugar onde o escritor mora, por isso Meu Vizinho Escritor. O Laboratório de Autoria Sesc Ferreira, lá do Sesc Santa Rita, ele tem uma curadoria interna e uma curadoria externa. A curadoria interna é formada por José Manuel Sobrinho, que é o gerente de cultura do Sesc Pernambuco, por mim, por Rita Marise e por Cláudia Cavalcante. Nós fazemos a gestão do laboratório. E a curadoria externa é formada por Senor Ramos, que está aqui, que vem para cá, e por Cida Pedrosa, que faz essa curadoria externa, que nos ajuda a pensar toda a programação anual do Laboratório de Autoria. Eu vou pedir para Cida poder falar um pouquinho do conceito e da ideia do que é o Meu Vizinho Escritor, para que a gente entenda bem direitinho. Boa noite a cada pessoa que está aqui. Prazer enorme dividir a praça com a literatura. Como dizia Castro Alves, a praça é do povo. Certo, eu acho que... Oi, pronto. Eu acho que a praça é da arte, os espaços públicos têm que ser ocupados com a arte. E o que é que a gente está fazendo com esse projeto do Meu Vizinho Escritor? O escritor, na sua grande maioria das vezes, ele está absolutamente cercado de uma carga de invisibilidade muito grande. A não ser os escritores premiados, feito Ronaldo, nosso Sidney Rocha, que está aqui, nosso prêmio Jabuti de 2 anos atrás, mas mesmo os profissionais das letras, da literatura, que tenham espaço nas editoras, que sejam premiados, que tenha público leitor, nunca ele é reconhecido socialmente enquanto artista da literatura. As pessoas sempre são assim, mecânico e poeta, vendedor e escritor de contos, médico como Ronaldo e um dos maiores escritores de prosa do nosso estado. É raríssimo você ter alguém que vivencie a literatura e que vivam especificamente da literatura. E essa provocação do Meu Vizinho Escritor é muito isso. Às vezes a gente tem um vizinho que escreve, que é escritor profissional, e a gente conhece ele como engenheiro, o mecânico, o médico, e nunca o reconhecimento da identidade social daquela pessoa como sendo alguém da escrita. Então, Meu Vizinho Escritor é muito essa provocação. Por isso que a gente leva para a escola e leva para a praça. Leva para a escola porque a gente... Pode parecer loucura o que eu vou dizer, mas é muito comum nos trabalhos que nós fazemos no Sesc, principalmente interior abaixo, crianças, jovens, tocar a gente e fazer assim, tu é de verdade, porque as pessoas pensam que o escritor está morto, que está num livro antigo, e não uma pessoa de carne e osso que está ali conversando e falando da sua literatura. Então, esse projeto é muito isso. Estreamos nesse formato de praça com Ronaldo, que além de ser um grande escritor, é um grande performer, ele encanta aí no palco, é o homem do palco, e acho que começamos muito bem, Manu. Vamos ter ótimas outras apresentações durante o ano. Obrigada por vocês terem vindo. E a gente vai abrir para que a plateia possa perguntar. Antes, só mais um agradecimento. A gente quer agradecer à Escola Padre Donino, é assim que diz? Donino, a Escola Padre Donino, que está aqui, que eles vieram... Hoje a gente foi lá conversar com a diretora e a diretora ficou muito feliz, animada. As professoras estão aqui, trouxeram os alunos, muito obrigada. Além de vocês todos que estão aqui, a nossa escola que é aqui, que é vizinha também aqui da praça, que está aqui com a gente nesse projeto. E agora a gente abre para a plateia, quem quiser começar a perguntar. Thank you.
Olá, Ronaldo, tudo bem? Boa noite. Tudo bem. Leonardo, meu nome, tudo bem? Oi, Leonardo. Tudo bom? Tu fizeste uma colocação muito interessante no teu texto sobre o maracatu virando apenas um ente carnavalesco, coisa que o é legitimamente, mas que não pode ser resumido só a isso. Ele tem toda uma história de vida, enfim, que é muito elevadora do nome do maracatu e de toda a nossa cultura. Como é a tua inquietação no momento de criação disso, quando você vê, por exemplo, as classes mais abastadas sofrendo a influência do estrangeirismo, né? E vendo as classes menos abastadas sofrendo com uma educação muito ruim que não permite que você leia e entenda histórias como a do maracatu. A tua inquietação na hora de criar passou por essa análise ou você apenas foi lá e se deixou levar pelo... Bem, Leonardo, nós começamos um trabalho, Assis Lima, Zoca Madureira e eu, que era um trabalho de recuperação de brincadeiras populares que estavam muito desvirtuadas e esquecidas. Aí começamos com as brincadeiras de Natal, com um espetáculo, disco e texto em dois formatos, prosa e teatro, que foi Baile do Menino Deus, depois Bandeira de São João, depois Arlequim de Carnaval, depois Pavão Misterioso. Então, havia uma intenção real. Nós queríamos que nossos filhos se identificassem com essas brincadeiras como suas legítimas brincadeiras. E nós achávamos, o que de fato aconteceu, que as pessoas do povo, as donas daquelas brincadeiras, as criadoras daquelas brincadeiras, as legítimas proprietárias daqueles brinquedos, ao verem a valoração por outras classes sociais, se sentiriam reconhecidas, se sentiriam elevadas e, então, valorizariam mais e mais e mais o que faziam. Veja, o maracatu em Pernambuco, ele é muito forte. Ele, na verdade, não começa como brincadeira de carnaval. É porque no Brasil aconteceu uma coisa que se chama carnavalização da cultura. Tudo desagou no carnaval, tudo foi para o carnaval. Mas a instituição do Rei de Congo existiu anos e anos e anos e anos antes de ir para o carnaval, entendeu? Ela existiu séculos, pelo menos dois séculos, até ir desaguar no carnaval, tá certo? As igrejas dos Rosários dos Homens Pretos, Nossa Senhora dos Rosários dos Homens Pretos e outras igrejas de negros eram lugares de coroação de negros. Havia uma manipulação quando isso apareceu, mas depois essa propriedade é tão forte, tá entendendo, que já não é possível manipular. E o maracatu é a base de um dos movimentos musicais mais fortes em Pernambuco, que mexeu com todo o Brasil, que representa o movimento do Brasil, que é o movimento Mangue Beat, que não existiria sem a cultura do maracatu. Então, eu vivi muito profundamente esses brinquedos. Recentemente, eu fui falar para um público muito grande, mas era muita gente mesmo, e de universitários. E eu falei que quando eu era menino, uma das coisas mais importantes da minha formação foi que atrás da minha casa havia um rezado chamado Rezado do Lobo, e que eu ia sempre assistir, e que sem esse rezado, que me deu toda uma formação dramatúrgica, toda uma formação poética, toda uma formação musical, eu não seria o escritor que sou, não seria o homem de teatro que sou, eu não seria Ronaldo, a pessoa. Bom, no final, uma moça veio chorando dizer: ai meu Deus, o rezado do lobo era do meu avô, eu nunca dei valor, e agora ouvi um homem como o senhor dizer que esse rezado foi a coisa mais importante da sua vida, meu Deus, e eu própria, a neta, a proprietária, nunca valorizei. Você compreende? Compreende a importância disso? Então, esses brinquedos populares que nós levamos para o palco, dos quais nós nos apropriamos, viraram também propriedade da classe média também, entendeu? Porque as escolas passaram a reproduzir. Mesmo que isso seja um ademane, seja um enfeite, como eram as roupas para os índios, entendeu? Sem nenhum significado, mas com o tempo, eles se tornam legítimos. Todo ano nós passamos a
há 30 anos e agora há 10 anos o Marco Zero, pela experiência de montar um espetáculo chamado Baile do Mundo Deus, que leva geralmente 70 mil pessoas. E ali estão pessoas de todas as classes sociais, de A a Z, se existirem classes sociais de A a Z. E pessoas de todas as idades. E todas cantam, dançam, choram, amam, sabem o texto decorado, sabem as músicas decoradas e se consideram proprietárias daquela brincadeira. Tanto que nós dizemos que o baile é um espetáculo de domínio público com autores vivos. O que é ótimo, é a glória, menos para o bolso. Olá, Ronaldo, quem fala aqui é Marcos Kleber. Ô Marcos, tudo bom? Você está na minha fanpage, viu? Numa carta belíssima sobre Estive Lá Fora. Obrigado. Que você me escreveu. E que você nem sabe que eu publiquei. Tá vendo? Você virou domínio público vivo. Eu me apropriei de você. Tá vendo como a arte é boa? A gente se apropria de tudo. Mas fale, Marcos. Pois é, eu queria parabenizar esse evento, eu achei bem interessante, bem diferente, né? Para tipo, para Recife, né? Há tempo que eu não vejo um evento desse tipo. Mas assim, a minha pergunta é uma pergunta assim, eu acho que é uma pergunta mais ou menos simples, né? Eu acho que o objetivo do escritor é tornar a sua leitura, assim, a sua poética agradável, que tem uma musicalidade, né? Mas ao mesmo tempo a gente sabe que quando a gente está escrevendo, a sedução que existe na melodia, muitas vezes o escritor não dá conta, né? E aí quem dá conta é justamente a música instrumental, a melodia propriamente dita. E aí a minha pergunta, eu acho que é mais dirigida ao grupo, né? de uma maneira mais específica, aqui a gente observou a palavra falada, né? A palavra cantada e a palavra musicada, né? Assim, instrumentalmente. Eu queria ouvir um pouquinho a experiência também do grupo. Né? Opa, que ótimo, Marco, maravilha. Tomás, começa você, depois passo para Rui, e Surama e Emerson. Na verdade, o primeiro trabalho que eu fiz com o Ronaldo de musicar o texto dele foi da trilha da peça Duas Mulheres em Preto e Branco, e que foi adaptado para o teatro, e foi o meu primeiro trabalho de fazer musicar um texto. Um trabalho bem diferente, por sinal. Um trabalho que a música ela acompanha o texto e propõe leituras, digamos, que ela ajuda a criar ambientes. Nessa trilha, ela se passa em três aspectos, que foi o diretor, dirigido por Moacir Chaves, um diretor carioca, e ele meio que queria que a música e a luz sugerissem três espaços. Um espaço meio cômico, meio, na verdade, não cômico, mas meio histérico e melodramático demais, que é o tempo todo pontuado por uma ópera. E outro espaço, um espaço mais melancólico, mais reflexivo mesmo, mais triste, que é o tempo todo musicado por uma melodia de piano que se repete. E um espaço mais saudoso, digamos assim, não sei se vocês conhecem o conto, mas são duas amigas lembrando os tempos de faculdade. E lembrando a década de 60 aqui no Recife. E uma parte da música mais saudosa. Estou falando isso porque eu queria falar que, na verdade, esse trabalho aqui da leitura de Ronaldo é diferente porque a gente não quis colocar música, a princípio, em cima do texto. Eu acho, como você disse, já há uma musicalidade tão grande, principalmente sendo lida por Ronaldo, ele lê muito bem. E tem, como Cida disse, tem um ar teatral muito forte, ou ele, de certa forma, se complementa a literatura dele, ele vindo ao palco e fazendo essas leituras. E, então a gente preferiu deixar exatamente esses dois espaços, que é a música, na verdade, então a gente não faz, na verdade, musica o texto. A gente faz uma relação entre a nossa criação e a criação de Ronaldo, esse diálogo de como o texto dele interfere na nossa leitura e como a gente passa isso para a música, por exemplo. Tem uma famosa obra de Mussorgsky, quadros...
quadros de uma exposição, que é mais ou menos isso. Ele vai, ele musica aquilo que ele vê, e a gente, de certa forma, faz isso. A gente tenta musicar o que a gente escuta. Obviamente, também tem coisas já bem direcionadas, como o Summertime, ou como a própria música de Zoca, que foi a gente, pela própria relação de Ronaldo já antiga com Zoca, a gente colocou essa música no final. Mas, por exemplo, no segundo conto, há essa oposição entre uma rainha nova e uma rainha antiga. A gente tentou fazer isso colocando um maracatu, que não seria um mangue beat, mas seria além, já depois do mangue beat. E, por outro lado, a abertura também é como a gente compreende o primeiro conto, como a gente, na verdade, passa, vai além do texto, vai muito também de como, como eu enxergo a criação para Ronaldo e como eu imagino que essa criação seria também dentro da música, minimalista, prestando atenção em cada palavra, a gente presta atenção em cada nota. A primeira música, na verdade, é mais uma questão de texturas e ambientação do que necessariamente quantidade de notas. Então é um pouco essa ideia do texto que a gente quis resgatar. Boa noite. Bem, essa é uma pergunta que acho que eu me faço todo dia na intenção de ser músico, na verdade, né? Como a gente retrata alguma coisa com melodia, com harmonia, com ritmo e com música, enfim. Acho que o lugar comum cabe aqui para responder, porque afinal talvez nem eu saiba responder de fato como é que eu consigo, como a gente consegue transformar uma linguagem em outra. Mas esse trabalho é bem como o Tomás falou, eu acho. É mais uma perspectiva da gente escutar uma leitura como a de Ronaldo, escutar o texto de Ronaldo, se engraçar um pouco com ele e a partir daí tentar ver como é que a gente, em música, a gente consegue construir isso também. A linguagem da gente é um pouquinho diferente, a gente não vai dar conta do que a linguagem de Ronaldo dá, mas eu acho que a gente pode pensar em que perspectiva ele tinha em mente e como é que ele pensou para construir a linguagem dele, como a gente pode transferir isso para a música. Então é um trabalho basicamente de ambientação, a gente pode pensar, não no sentido pejorativo do termo, não é música de pano de fundo, mas é como pensar música de forma pictórica também. Como exemplo, essa primeira música, a primeira faixa que a gente compõe, tem um acorde. Para quem entende de um pouquinho de música, um pouquinho de harmonia, sabe o quanto isso pode ser realmente simples. Mas como a gente tenta sair dessa simplicidade e crescer e fazer com que a coisa tome uma proporção um pouco mais ampla, maior. E bem, existe todo um projeto por trás de como a gente vai pensar. A gente pensou em duas partes, cada parte voltada para um determinado conto. Tentou fazer com que as coisas fossem meio temáticas. A temática de um conto é a introspecção da garota quando volta à cidade, e a gente tentou fazer isso em música. A outra é o maracatu, e a gente tentou refigurar um pouco o maracatu. E depois trazer um maracatu mais tradicional. Então é um trabalho gostoso, digamos assim, porque a gente brinca com as duas linguagens e tenta fazer essa interface de ligação, hein? Como é que a gente faz para uma coisa se transformar, não se transformar, mas ser representada também de outra forma. Acho que é prolixo, acho que é mais ou menos isso. Boa noite a todos e a todas. Bom, quanto à composição, acho que já ficou claro, os dois compositores falaram bem. Agora, quanto à execução, posso dizer que é fácil e ao mesmo tempo difícil. É fácil porque a gente vem da leitura maravilhosa de Ronaldo. Eu imagino tocando trompete num cabaré de fato. Fácil, muito fácil. Difícil porque a gente se envolve de maneira tal que às vezes nos ensaios, por exemplo, ou então até na apresentação, a gente esquece de entrar fascinado com a leitura dele. Esquece de entrar ou então esquece de alguma coisa. Então torna-se difícil também ao mesmo tempo. Uma experiência nova para mim, nunca tinha participado de um trabalho dessa grandeza, adoro literatura também, para mim é novo. E quero dizer que quero participar de todos os eventos que o senhor fizer por aí fora. Boa noite. Acho que os meninos já explicaram muito bem, já responderam a pergunta.
Mas é muito gratificante trabalhar com o Ronaldo, que é um excelente escritor, tanto como pessoa também. E eu no baile, no Menino Deus, e também aqui, fico muito grata. É uma responsabilidade muito grande, mas a gente já começa a tocar, a cantar depois da leitura dele. Então já está todo mundo mergulhado, submerso num clima maravilhoso. E a gente, com sons, tenta traduzir as sensações da escrita. Para a gente, né, que lida com isso, com notas, é fácil, né? Porque a gente subentende que intervalos, que tipo de melodia vai trazer aquela sensação. Porque nós também somos ouvintes, né? Então nós sabemos onde vamos procurar e causar procurar. É maravilhoso. Eu, como cantora, às vezes fico aqui ouvindo, mas volto para a minha realidade. Daqui a pouco eu vou cantar e entrar, eu tenho que pensar naquela nota e afinar, não sei o quê. Mas dá sempre tudo muito certo. É isso.